parabenizar primeiro aos pais e responsáveis que muitas vezes passaram muitas dificuldades para que essa etapa fosse vencida com êxito. E sabemos que nossos alunos só chegaram até aqui porque vocês, pais, acreditaram e acreditam que o caminho certo para vencer na vida é através do estudo. Caros formandos, que busquem em Deus primeiramente auxílio e sabedoria e não desanimem frente aos problemas e dificuldades que irão enfrentar. É preciso persistir sempre e então a vitória é garantida. Meus vitoriosos, amanhã será um dia totalmente diferente na vida de vocês. Será o primeiro dia de uma nova etapa, de um novo ciclo, de um novo começo. Será o primeiro dia do resto de suas vidas após a formatura do ensino fundamental. Tracem metas, arrisquem-se e se o medo vier, vão com medo assim mesmo. Não se esqueçam de que sempre que precisarem, estarei à disposição de vocês, aqui ou em qualquer outro lugar, porque no meu mapa, o mundo pode dar muitas voltas, mas vocês estarão no mesmo lugar. Aqui, o meu coração. Eu amo vocês. Obrigado.